Naná do Galo Doido, 14013. Bote mulher, mulher na Câmara, mulher no governo, mulher na presidência. Sou Chiquinha. Ué, ué. Coisa horrorosa! Oi, gente, sou eu, o Kiko. Candidato a deputado federal com o número 5454. Uau! Esse meu grito, eleitor, representa a sua insatisfação com relação à segurança, à educação e à saúde em Piracicaba. Por isso eu lhe pergunto, e agora quem poderá nos defender? Eu, Chapolin, pela defesa dos motoboys, das domésticas, do pequeno aprendiz. Desempregado com mais de 40 anos. Vota em Chapolin, 17017, o homem que poderá te defender. Pense no teu ego, vota em Galo Cego, teu amigo Jussi, o único vereador que vai tirar o olho. E você? Jussi, 36888. A impressão é que abriram eleições dentro do hospício. Que coisa mais triste. Parece uma máquina de cortar cabelo tentando falar. Ele pelo menos consegue se expressar. Já esse nem falar consegue. Esse para apresentar um projeto na Câmara iria demorar umas 12 horas. Esse foi um candidato a vereador de Maceió do PSD. Ele deveria ser candidato a narrador de futebol no rádio. Sou o Binado de Diadema, candidato a vereador pelo PDT. Meu número é 12-103. 12-103. Ou a gente muda ou explode Diadema. Oi Campinas, sou Rafa Fá, candidato a vereador, 4500. Não sou Ronaldo Cunha Lima, mas também sei fazer rima. Vote Rafa Fá, ele não promete, ele dá. Oi? Meu prefeito é Romero, 45. Eu sou o Thiago Salles, o gato louco. Tá mais para gato gordo. Dia 15 de novembro, vote 19555. Eu vou eliminar os ratos lá da Câmara e abrir o prefeito 19. Assalamu alaikum, habibis. Uai, seu app de vídeos curtos.